Chega o Hamas, uma organização terrorista, toma o poder na faixa de Gaza e faz a população de refém. Israel possui uma democracia pujante e tolerante com a maior parada gay do mundo. Vai tentar fazer parada gay na faixa de Gaza, no Irã, na Síria, no Líbano, em países dominados pelo Hezbollah. E é justamente a única democracia, o único regime que respeita os direitos humanos na região, é aquele que é repudiado por puro antissemitismo. Defender o Hamas e defender o antissemitismo. Veja, a deputada Luciana Genro chega ao cúmulo de comparar o Estado de Israel ao regime nazista. Isso é um completo absurdo. Eu requer aprovação de moção de repúdio contra as ações dos grupos terroristas Hamas e Hezbollah Contra o Estado de Israel. O requerimento está no sistema já, os deputados têm acesso. Aberta a votação, com a palavra o deputado Kim Kataguiri. Senhor presidente, senhores deputados, é, eu quero me manifestar aqui, primeiro, achando muito triste que parlamentares do governo, que parlamentares das esquerdas não considerem o Hamas uma organização terrorista e silenciem sobre os ataques desta organização que já decapitou 40 bebês, e nós tivemos notícia disso, além de sequestro e estupro de inclusive pessoas brasileiras. No meio disso tudo, eu tenho um amigo em Israel que está ali está na fila de espera para pegar um voo da FAB para vir ao Brasil e infelizmente, senhor presidente, a gente é obrigado a ver, uh, a ler e a, e nesse momento assim, é assim, até triste ver que chega-se o radicalismo, chega nesse ponto, o antissemitismo chega nesse ponto da manifestação da deputada Luciana Genro, né, que foi no seguinte sentido. A deputada Luciana Genro do PSOL diz Palestina livre. Gaza é a maior prisão a céu aberto do mundo. Há 17 anos que ninguém pode entrar ou sair devido ao bloqueio imposto por Israel. Primeiro ponto, mentira! Quem manda em Gaza não é Israel. Quem manda em Gaza é o Hamas, uma organização terrorista. É esta organização que faz com que a população palestina que vive, cerca de 2 milhões de palestinos que vivem na faixa de Gaza, sejam obrigados a viver na miséria. É um governo autoritário de um partido. Partido terrorista que é o Hamas. Além disso, um povo, ela diz, um povo que vive há décadas sob o um regime militar e colonial de ocupação tem o direito de resistir e de se levantar contra a opressão. A ignorância histórica aqui é impressionante. Israel, lá em meados de 2005, unilateralmente, sem exigir nada em troca, desocupou Gaza e a faixa de Gaza. Porque a estava em guerra, foi obrigado a ocupar Gaza. Para defender o seu território e unilateralmente Israel deixou Gaza, desocupou Gaza. Então chega o Hamas, uma organização, uma organização terrorista travestida de partido político, toma o poder na faixa de Gaza e faz a população de refém. Então não se trata de defender palestinos ou a existência de um Estado palestino. A solução de dois Estados é defendida, inclusive, pelo Estado de Israel, mas sempre. É negada por lideranças como a autoridade palestina, que hoje é do Fatah. Que mostra outra ignorância também da deputada Luciana Genro, que mistura o que acontece na Cisjordânia com aquilo que acontece na faixa de Gaza. A Cisjordânia tem a autoridade palestina, que é do Fatah. A faixa de Gaza é governada pelo Hamas, que é uma organização terrorista. São duas coisas absolutamente distintas. Então, Israel unilateralmente desocupou Gaza. Se fosse colonialista, como a deputada quer colocar, Israel teria ficado em Gaza e governado Gaza e avançado, porque venceu todas as guerras. Todos os ataques contra Israel, que nunca iniciou ataque contra ninguém. Todos os ataques contra Israel que terminaram em guerra, acabaram com a vitória de Israel. E eu não tenho a menor dúvida de que essa guerra vai ter exatamente o mesmo resultado. E veja só: a deputada Luciana Genro ainda diz que ilegal é o apartheid e a limpeza étnica promovidos pelo regime israelense. Que conta com o governo mais reacionário de sua história. Ela acusa Israel de fazer limpeza étnica. Eu estive em Israel há três semanas. Eu estava em Sderot, ali na faixa de Gaza, na fronteira. Eu estive na Suprema Corte de Israel. Primeiro-ministro árabe, muçulmano, membro da Suprema Corte. Nós conversamos com ele. Os árabes vivem em Israel. Tem partido político. Os muçulmanos têm partido com representação no Knesset, no parlamento de Israel. Mais do que isso, mais do que isso. Israel fornece energia elétrica para Gaza. E aí o Hamas muitas vezes usa energia elétrica que deveria ir para a população da faixa de Gaza para construir mísseis contra o Estado de Israel. Então, acusar Israel de fazer uma limpeza étnica, compare Israel com outros países do Oriente Médio. Em termos de democracia, de tolerância, Israel possui ao mesmo tempo lugares sagrados e uma tradição religiosa que que você vê e ouve. Todos os dias quando você está em Tel Aviv, como eu estive em Haifa, em Sderot, em Jerusalém, ao mesmo tempo que possui uma democracia pujante e tolerante, com a maior parada gay do mundo, vai tentar fazer a mesma coisa em qualquer outro país da região. Vai tentar fazer parada gay na faixa de Gaza, no Irã, na Síria, no Líbano, em países dominados pelo Hezbollah, E é justamente a única democracia, o único regime que Respeito aos direitos humanos na região. É aquele que é repudiado por puro antissemitismo. Defender o Hamas é defender o antissemitismo. Mas do que isso. E aqui é a parte mais absurda da nota da deputada Luciana Genro. Ela diz que tratar a resistência palestina como terrorismo, primeiro que já tá errado, não são os palestinos que moram na faixa de Gaza que estão atacando Israel, é o Hamas, não são os palestinos. Tratar, ela diz, tratar a resistência palestina como terrorismo seria o equivalente a tratar da mesma forma o levante dos judeus contra os nazistas em Varsóvia no ano de 1943. Veja, a deputada Luciana Genro chega ao cúmulo de comparar o Estado de Israel ao regime nazista. Isso é um completo absurdo. Já foi repudiado pela Federação Israelita do Rio Grande do Sul. Eu deixo aqui o meu repúdio, o repúdio do Movimento Brasil Livre. Os judeus que resistiram em Varsóvia eram heróis contra o regime totalitário, autoritário, que institucionalizou o extermínio de um povo. Não há precedentes daquilo que aconteceu na Alemanha nazista. O governo fazia licitação para que as empresas fornecessem os fornos que iam queimar os corpos dos judeus. As empresas que iam ficar com o cabelo das mulheres judias foi o único regime que sistematizou, institucionalizou, industrializou o extermínio de um povo. E aí a deputada Luciana Genro vem comparar o Hamas com os judeus. É um negócio assim, nojento de absurdo. Não houve nenhuma agressão por parte de Israel. A Israel está perseguindo os Palestinos, os árabes, eu estive no mercado árabe em Jerusalém e os soldados das Forças Armadas de Israel fazem a segurança dos árabes do mercado árabe em Jerusalém, como eu disse. Tem partido político que, inclusive, já fez parte da coalizão do governo, que é muçulmano. Existe algum partido judeu disputando eleição na faixa de Gaza ou disputando eleição no Irã ou disputando eleição no Líbano? Eu gostaria de ver, eu gostaria de ver parlamentares, veja só o absurdo. Mulheres, gays, defendendo os ataques terroristas de partidos de esquerda aqui desta casa, defendendo os ataques terroristas contra Israel. Pois é justamente Israel o único país da região que respeita os direitos das mulheres e dos gays. Vá ser mulher no Irã e reivindicar seus direitos e reivindicar a igualdade com valores ocidentais para ver o que acontece. Vá! Fazer a parada gay no Irã. Pedir apoio do Hezbollah para isso. Então, o que fica aqui, senhor presidente, eu vou deixar como minhas últimas palavras um testemunho que eu ouvi em Isderot, na fronteira com a faixa de Gaza, de uma mãe. E mais 30 segundos. Eu sei que já falei demais, presidente, mas só mais 30 segundos para concluir. O um relato que eu escutei de uma mãe que mora ali na fronteira, né, em Isderot com a faixa de Gaza. Ela disse o seguinte: quando soa o alarme, eu tenho cinco filhos. Eu tenho 15 segundos para decidir qual filho eu salvo, qual filho vai. Vai morrer, porque não dá tempo de levar todos pro bunker. Por isso, ela me disse: para mim, anticionismo ser contra o Estado de Israel é antissemitismo. É ser contra o povo judeu. Então eu reafirmo e faço delas as minhas palavras: antissionismo é antissemitismo. Obrigado, presidente. Fala pessoal, o negócio é o seguinte: é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no judiciário, no executivo, no legislativo, antes de qualquer pessoa e vai ter acesso a todos os nossos documentários. Mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link e você vai conseguir assinar.